Bom dia, sobrinhos e sobrinhas. Vamos lá, primeiro dia gravando aqui no canal. Vamos começar já com a historinha da Tetsu, a Jeffzinha que vocês já conhecem bastante. Vamos começar o Extreme Makeover dela. Vamos pro primeiro rolezinho aqui, ó. Vamos lá, volantinho. Pegar a chavota. Vamos lá. Carro velho, né? Tá ligado? Uma chave você liga, outra chave você abre o carro. Pensa que é fácil, seu titio, filho? Olha, carregando a mala pra tudo que é canto. Pneu. Aí, ó, dia a dia. Faz os bagulho todo, bonitinho. Dá um grauzinho na boneca. Dá um grauzinho nela. Deixar tudo no jeito. Pensa que é fácil, seu titio, filho? Que é só dar o tutu no rolê? Queria eu. Ó, a roda fugindo. Pode não, filho. Pode não. Aí, ó. Bandejinha nova pra trocar. A tampa vai cair na minha cabeça já. Fica vendo. Bandejinha nova aqui. Essa chave de fenda aqui eu vou precisar botar junto com isso, que vai entrar no carro de novo. Vamos lá. Fazer a mágica aqui. Vamos botar de cantinho pra vocês verem. Foda, mano, foda, mas vamos lá. Aí, ó, a gente já começou o dia borrandinho. Aqui, ó, volantoso, vamos lá. Logo menos, estamos tirando essa luzinha aí de injeção. Agora vamos instalar o retrovisor central, que o tio tá rodando sem faz uma cota já. Aqui, ó, não vai dar pra enxergar direito, mas ó, bem aqui, exatamente aqui. Vamos lá, vamos ao trampo do dia. Vou ficar mais aqui pro meio, pegar os parafusos, chave de casa. Cadê? Primeiro parafuso, segundo parafuso, terceiro parafuso. Certo? Vamos lá. Enquanto a bichinha esquenta, a gente vai dando a desenrolada aqui, né? Certinho. Agora, gente, pernilongo. Morreu. Vamos lá. 1, 2, 3. Já prendeu. Aqui já prendeu. Ai. E aqui já prendeu. Temos retrovisor, filho. Temos visão traseira, sobrinhos e sobrinhas. Tá meio complicado. Motoca aparecia do nada. Tá ruim de buraco aqui. Tá ruimzão de buraco aqui. Aí. Certo. Tudo apertadinho. Abriu o teto solar, né? Tem que dar aquela forcinha. Ah, moleque! Como vocês podem ver, um
Um dia bem ensolarado. Mas temos um rolezito hoje. Temos novidades pro primeiro vídeo do canal. E aí vocês já vão começar acompanhando o Extreme Makeover da Tatsu, que vai começar pelas roditas, que inclusive eu nem mostrei. Ah, não, mostrei sim. A porrada do porta-mala na minha cabeça deu atrapalhando a memória aqui, né? Mas vamos lá. Detalhe. Primeiro vídeo do titio. Pega leve no rolê aí, fechou? Nós. Aí, ó. Nem bem sair de casa, mó trânsito do caralho já. Tudo travado, eu esqueci, não pode falar palavrão, é canal de família. Titio é exemplo pra sociedade, não pode falar palavrão. Né? Tá bom por hoje. A potência é tanta, filho, é tanta que a buzina até voou. Buzina voou. Vou abaixar aqui para nós ouvir a melodia. Gostosinho. Interessante. Tá barulhento. Brauzinho nela, botando uma gasóleo, indo resolver esse bagulho horrível e logo menos resolver essa fita aqui também. Mas de resto, daqui a gente vai rodar também com as rodinhas originais logo menos. Grauzinho nela de pódio, que eu nem sei quanto tá. 8,59, eu pagava 7,99 aqui, absurdo. Meu Deus. Encontramos aqui uma irmãzinha perdida. Sabe aquela filha esquecida que os pais não ligam? Então, exatamente. A gente tem a filha favorita e a filha esquecida. Tchucos e tchucas, não gravei muito hoje, mano, porque cê é louco, na correria tudo, acabo esquecendo também. É foda. Tô na vibe de fazer os bagulhos sem nem gravar, sem nem fazer nada, já diretão. E aí agora a gente tá aqui, ó, pra resolver o BO da bandeja. Já deixei a bandejinha ali no jeito já. Agora a gente vai desenrolar agora a bandeja na frente, lado esquerdo. Vai desenrolar o BO da bandeja aqui. E aí desenrolando esse BO, o carro já tá ok pra andar seguramente. E aí depois nós vai desenrolar a embreagem. Desenrolando a embreagem, aí a gente já consegue fazer toda a parte do restante. Bom dia, sobrinhos e sobrinhas. Vamos lá, mais um dia. Na verdade, o primeiro dia gravando. Começar aí a saga das... Fuck. Interessante. Gravar direito, mas tamo aí no rolê. É isso, sobrinhos e sobrinhas, tchucos e tchucas. Videozinho de hoje, explicando mais ou menos o que foi feito. No próximo vídeo ela já vai estar andando,
vai ter provavelmente a apresentação de uma nova parceria que a gente tá fazendo. E a gente vai testar a embreagem nova, moleque. Deixa o like, deixa o comentário, o que vocês querem ver nos próximos vídeos. Pode criticar, pode xingar, pode fazer o que quiser, filho. Vamos gerar engajamento, vamos trocar ideia. Também segue o Titio no Insta, @sozututu, tá ali na descrição. Tem os nossos parceiros também. Eu vou fazer um vídeo apresentando um por um. E aí, cara, é o seguinte, chama e bora!